Olha como é que ele faz baixinho, ó. Mas vem nos pés assim, ó. Vem que nem pinto, assim. Fala, pessoal. Oi. Tô aqui em Maquiné com o meu tio Loir. Vai contar um pouco da rotina dele, como ele se criou aqui, o que faz bem pra ele. Saiu só um pouco, né? O tio voltou. E ele vai se apresentar agora. Eu tô aqui no Pinheiro, aqui, tô aposentado, coisa. Daí, tô virando bike aí, cascata a cascata aí, virando tudo aí no mato. E se virando aí. E tudo mais, tudo beleza. Já tem 73 anos. 73 anos. Não tomou nenhum remédio, Não, né? graças a Deus não. Anda de bicicleta, É. sobe o morro. Fazer 3 vezes. Tá. Esse é o É um macuco também. macuco. Esse é outro modelo aqui também, diferente. Esse aqui também é outro, da Maurílio. Esse aqui é diferente, tem que ser, tem um volante aqui. Ó, Olha ali, saiu um. às vezes quando estão se casalando, dois machos e uma fêmea ali brigando, eles brigam que nem pato. Estouro de asa assim que vop, vop, vop. Daí tem dois machos disputando lá, a fêmea sai fora. Daí começa a arremedar aqui, parte um, vem direto a mim assim, chega bem comprido assim, ó. Eu só faço assim, ó. Nossa, estraga tudo isso lá. Esculhamba tudo. Daí se reparte. Qual é o nome disso aí? Macu? Marco. Uhum. Eles estão brigando, fazendo o que estão fazendo aqui. Mesmo, tipo assim, ó, eles estão lá desse jeito aqui, ó. E vapiasa. Bem louco. Isso aqui é caro, essa porcaria aqui. Esse aqui é mais simples, mas é bom. Ó, tudo diferente, ó. É tudo diferente, Macu. 3 tipos, tudo diferente. Essa aqui é a pombinha, a U. Pombinha do mato. A pomba U. E esse aqui já é o nambuzinho, aquele que está gravado ali. Esse aqui é o manual, né? Quero ver, tem mais aqui, eu acho. Mais que tem aqui. Essa aqui é a diferente. Roda de casa tem bastante aqui. Essa aqui. Essa aqui é a Upu, se chama, né? Do mato aí também, de pomba de roça. É similar Assim, a uma galinha também. Não, é pombinha, quem pomba de casa mesmo. Tá. Assim, bem parecido. Sim. Pomba de casa. Ela canta assim. Esse aqui é Aracuã. Macuco. Também é macuco. Também é. Tem vários tipos. Também é. Vocês estão vendo essa coisinha aí? Bem baixinho assim, o que é isso aí? Cebola da mata. Isso é o grilo que ele vai assim para pegar. Tá vendo essa coisinha? Até o grilo branco assim, ó. É o preferido dele, na mata. E cavoca até achar no chão. Ó, o grilo. Ele se alimenta do grilo. Tu chama o macuco e ele, isso aqui, o chapitinho aí. Quando o governo tá nas tuas costas. Entendeu? Ele vai assim que ele vai direto. Grilo. Esse capita mais ralo, ó. Ó, isso aí. Só o barulho no fundinho da mata. Ah, é. É bem mesmo. Ó, ó.
Não é ela? Uma fêmea, uma fêmea. Se não manda um som louco. Sim, dá um eco, imagina o silêncio do mato. Ecoa, ecoa. Esse é o bicho de pimenta. É. Passarinho. Bom, é da distinção, isso aí tá louco. Aham. Que bonito o canto, né? Ele é bem pretinho com um bico laranja, né? Vermelho. É o mais caro que tem no planeta aí. Aqui não tem. Não. Às vezes canta algum, mas é muito raro. É caro. Uhum. Esse é o chororó. Esse é um pequenininho. É isso que eu plantei disso aqui, ó. E nasceu tudo. E tô plantando ainda. Só tô vendo, eu não tinha, porque esse aqui eu plantei isso aqui, ó. Essas coisas que veio aqui, foi tudo que plantei. Rapaz. Aham. E que meti a mão aí e plantava. Tempo do pai ainda. Ó, tu não vê quase. Tá vendo alguma, né? Mas o que tem de pequenininho assim, não falhou uma semente. A hora que tiver tudo assim, tu vai ver o que é palmito aqui. Ó. Só vê isso aí, ó. Tudo plantadinho, plantei. Essa aqui é uma outro tipo, a outra, da nativa. Ali, ó. Ali, ó. Sai fora, só ela te gruda. Tem que sair fora, ela te muta no cabelo. Ali mais uma ali. Mais uma ali, aqui para. Pode ir mais perto, pode ir mais perto. Se começar a gente dá um fora. Isso. A areia é a mesma aquela ali, ó. A mesma, ela é a mesma também. Aí aqui. Tira essa aí, os três. Tudo é igual. Tá nativo. Acabando as outras. E o bicho me estraga os bichos. Tá querendo estragar isso aí, me estragou aqui. Uma irara. Tipo um cachorro linguiça, assim, sabe? O bicho come mel, sabe? Mas vem pra cá? Aham. Ó, me estragou a uma da mesa, estragou isso aqui também, brotou tudo. Ele passou esse dia aqui, esse comprimento assim. Tipo um cachorro linguiça assim. Irara é o nome dele, Irara. Ó, tá vendo? Sim. Isso aqui vai tudo criar. Tá aí, isso aqui vai grande. Plantadinho, plantadinho, tá? Isso aí daqui uns anos Ih, tá vendo? vai estar enorme isso aí. Aqui, ó, aqui, ó. As caixinhas, ó. Tudo trabalhando lá, tá trabalhando. Tudo já tem aí, ó. Esse ali é outro modelo, ó. Outro modelo. Ué, aqui também. É, aqui também, ali, ó. Tudo. Tudo mesmo, aqui, ó. É cheio de gavetinho, quando tira o mel, tá tudo cheio, isso aqui tá tudo cheio de mel, essas coisas lá aí. Aqui não, nossa, também, tudo mesmo. Não passando aí. Ali também, ó, mais uma. Tem bastante caixa, né? Ó, aqui tem mais uma ali também. Esse aqui não tem nada a ver com o JTI. É tipo uma varejeirinha. Olha, tá trabalhando aqui. Esse aqui chama... qual que é o nome? Esqueci o nome. Eu pego ele nos litrão ali, ó. Uns litros de água. Eu faço boto extrato ali. Lá, trabalhando, tá vendo lá? Lá, biquinho lá. Eu tiro dali e boto na caixinha daí. Eu gravando os outros vai pra cá. Aqui também tem mais um aqui. Tem uns quantos caixinhas. Quantos litros dá por esses? Eu tiro um quilo por caixinha. Esse aqui do mesmo. Esse aqui já é o pretinho, ó. Esse aqui é o pretinho, tipo uma mosquinha. Assim.
diferente. Ali tem outro ali. Ó. Só ali tem 3 engrancados nos pau ali, ó. Aqui, ó. Ali, ó. Tem um lá atrás, lá em cima lá atrás. Fiquei filmando ali de lá. Os 3 ali. Não, é do norte. E quanto que é o litro do preço do mel? Chegou um cara aí que lida com isso aqui. Ele o valor do metro, por exemplo, um falcão, chegar comprar um quilo de mel assim, é R$200. Ele compra a 100, paga 100 e vende a 150, parece. Um quilo. Ó, tu não viu, ó, tudo igual. Os caixinhos, ó. Você não acha as coisas lá, preto? Pra mim, né? Quer ver? Deve Tá ter comprando, quilo, digo, não, quilo. não, De prato lá. deixa eu mexer com a mata aí. Mas se eu achar de vender o mel Bem a atendido ali. Porque não, chamar ali é bem atendido. a 200 o quilo, Não achei. eu queria achar os potezinhos de 250 gramas, que daí de 1 quilo eu faço 4, né? Dá o quê? 50 cada 50. Daí eu fazia um pela. Eu tenho 2 litros de coisa ali. É só que de melequinha assim, de mexer os bichinhos assim, e melecar aquela melequinha só assim. De dar com o bichinho e escorrer. Eu tenho 2 litros. Vamos lhe provar um pouquinho, né? Nunca comi. Nada Já a ver, comeu? nada a ver, nada a ver. É? Com Não, outro? não, eu tenho 1 litro líquido. Eu tenho dentro de 1 litro na geladeira. Não é favo. Ah, Eu queria ver ele por dentro. a Michelle nunca viu. Ah, é um trabalhinho assim, bem Tem feio mesmo. a cerinha, É, sabe? e Ela nunca viu. Fui lá no negócio desse gordinho. tu abre a caixinha ali, tu não vê nada. Tu tapadinha aquelas coisas delas assim, sabe? É a cor da cestinha ali, amarelinha assim. É. Toda, né? Tem que destapar, ver a família, ver o mel, ver o pólis ali, os bichinhos trabalhando. A família dele é tipo, sabe a bolachinha Maria? Eu só nem interessa em levar A família dele dinheiro, deixa aqui. é tipo bolachinha Maria, assim, escadinha. Capaz. É, Uma semana aquela porção de pezinho, não deitada, assim. Bolachinha Maria, mesmo tamanho. Assim, a família. Não é que um cara, lá em Maquiné, ele já morreu, frente da Laura lá, na chácara ali. Achou no mato e daí ele mascou a família, tipo bolachinha, e deixou o mel. Entendeu? Falando pro cara, pois é, o bichinho aqui tem mel amargo. Daí o cara, escuta, o que tu pegou lá? Mascou tudo assim. Não, mas os favinhos é tudo tipo bolachinha, Maria. Tu pegou a família, louco. Tu comeu a família e deixou mel. Entendeu? É tipo Maurício. Não conhecia nem, rapaz, não conhecia o que O que era mel e o que era abelha? Tem gente muito até fora da casinha ainda, né? Assim que não conhece. Não Conhece? conhece? Começou a mascar, isso aqui é mel. Deixou. Né? O outro lá telefonou, né? Ah, o mel não presta. Tu tá louco? Ai, meu Deus. Aquele lá fez lá, o Jurandir, o gostosinho, aquele morreu. Aqui fica em Maquiné, na linha Pinheiro. Tá gravando? Tô. Isso. Quantos anos tem essa área aqui? Mais de 50 anos? Que vocês... Não! Tu tem 70 e... Mais de 100 anos tem, né? 73. Essa terra da família. Terra da família. Mais de 100 anos. O vô morreu. Mais de 150 anos. Com 150 anos. Bota 150. Essa área aqui, 150 anos. Olha isso aí. Olha isso, gente. Tem mais de 200 anos aqui. O pai do vô ali. Pai É do que nosso vô. o falecido vô faz 40 e poucos anos que é falecido. É. E morreu com 90 e É, vale. poucos, então... Pensa bem. 98, falar de 200. É 200 anos. Olha isso só, aqui, gente. né? E vai até no... Desdobra o mundo novo. Lá do outro morro. Outro vácuo desse aqui. É. Aqui é um vácuo, lá tem outro, né? Aqui é Pinheiro e lá Lá Mundo Novo. É Mundo Novo. Até a ponta das terras dá pra ver o Desdobra. capão. Tudo, vê tudo. É.
Fica no. Tu vê o Capão, tudo inteiro. Se tu ir de noite lá, tu vai ver o luminário de Capão. É, iluminado. Você sabe a altura? Tu esteve na Rússia, lá na rampa? Não. Sim, na Rússia sim. O Felipe me levou esse dia lá, Sim. na rampa. Eu nunca tinha ido na Rússia. Ah, A avó foi lá, no tapetinho ali, da asa ali. Altura Ali aqui se não joga a sei, rampa, Sim. do voo livre. Dos índios lá dá 900 metros. Dos índios lá da aldeia. Aqui, por aqui mais ou menos. Por aqui mais ou menos da aldeia dá 900 metros de altura. Altitude. É, de lá de cima da aldeia dos índios, os índios param num lugar mais alto. mais que aqui. É, lá é mais alto Não que parece, aqui. mas é. Ah, É mais alto. Não parece, mas é. Lá É tipo mais do alto que cupim. aqui. Então, onde nós temos aqui dá 900 metros de altura dos índios. Aqui deve dar uns 700. 70, 80, 600 metros. 600 metros, 700 é alto. por aí. Pra subir lá, quanto tempo tu leva de trilha? Vamos lá do outro lado ver o sentido da trilha. Daqui lá. Sendo limpo, Ver umas 2 horas, 3 horas de viagem. Daqui lá no rancho? Daqui lá no bico. Não, eu bebi. E daqui no rancho dá meia hora. Thaís, 2 horas aí. Meia hora. Caminhando normal. Assim, ó, caminhando sem suar, assim, ó. Sim. Sem pressa. Porque Só meia hora. tem que chegar lá Daqui no rancho dá meia hora para marcar. Daqui no rancho do Amor. Não, no nosso rancho lá. Não, aqui é o pulinho, Ah, não. Lá é a mesma distância do Amor no nosso rancho. Você passa reto. É retinho. Hoje tu ir no bico Só do que- nosso só que lá morro, não tem mais ou mais, menos, tu vai não tem levar morro. no mínimo umas Nós 3 conhecemos horas pouco que lá. tá... É tudo plano tem assim, mata, é tudo né? planinho. Só tudo- mata. não Ah, tem morro. sim. Mas tanto limpo, tu leva Sim, umas mas pra 2 horas chegar mais ou até o menos. rancho é tudo a subir. Umas 2 horas de caminhada. sim, até Tá voltar. bonito. É. Só que se tá assim, se tu vai assim Rolador, no peito rolador. aqui assim, tá fechado, É. tu vai levar no mínimo umas 2 horas e meia, 3 horas mais. Pra ti. É, puxado. Tu caber numa estadia limpa é uma coisa, agora fechado é outra. É. E te arranha, mosquito te arranhando, tá louco, é tombo, Olha, Cuidado aí. Sabe? E cai. os cachinhos que abriram lá em cima, lá, ó. Isso aqui eu andava de canoa. Não era canoa. Ih, tem umas coisinhas bonitas aí. Isso aqui eu puxava e andava. Aham. Canoinho. Tu sabia que isso aqui, sozinho, eles cortam pra fazer a maneira, esse treco aqui na retina aqui, ó. Tem uma Vai fibra aí, tem uma Isso fibra. aqui, ó, isso aqui tem uma fibra. Tem uma fibra. Forte. E aí, ó, eu lasquei isso aqui, ó. Depois eles torcem aqui, sabe o que eles fazem? Sobe na outra ali, Eles fazem isso aqui, ó. bota no calçado. Eles amarram nos pés aqui, Faz emenda ali. ó. E daí tá pra subir. Desce o tênis ali, olha só assim. Daí Eu vi você isso pega aqui, ó. no- E nos pés dobrados aqui assim, e ele vai Que só assim com olha os pés só. aqui, ó. Ó. E vai. ó. E vai. É igual e uma agora- corda. Não, Milhão pra cima. Não é milhão. Isso aqui é forte, ó. Ah, você não arrebenta. Daí ele dobra Forte. assim, ó. Amarra nos pés. Olhadinho assim. Amarra aqui nos pés aqui, ó. Tá. Faz uma soga. Tipo que assim, que eu vou te falar que eles fizeram. Coisa. Mas se assim, Torceram isso aqui. Daí o que que eles fizeram? As emendas. Amarraram aqui, tudo. Tá. Vou te só dar mais dica aqui assim. Aqui, ó. Eu vi Vem o calçado fazer. dentro ali. Depois eles com calçado, não sei o o quê. tênis. paneleira. Né, uns tênis, não sei o quê. Bota o outro. Daí ele bota aqui. E daí tem um cara do repórter que não conseguiu nem subir. Aham. E daí tu faz isso aqui, ó. E vai. Tu vai a milha aqui assim. Tô te falando, Bem cara. assim, Vai, bem assim. vai a milhão. Eu- Eu sei o que eles fazem. Só que o tênis aperta Sim. aí. Daí não tem como. Trava. Isso, freia. Ai, vai mesmo. Uma pontada assim. Uma trimura. Eu só fiz o chá disso aqui, lavou o cobertor assim, ó. Capaz. Pari e peroba. Aqui, ó. Isso aqui é o isso. Dá chá pra gripe. Proteção. Infecção. É. Tu soa. Tira tudo. Esqueitora, tu. Bota melzinho junto, bota alho, bota. Ferve Ferve. na água e bota o mel. É. Melzinho. Toma. No outro dia, Levanta sozinho.